Estamos aqui no estádio Anacleto Campanella, em São Caetano do Sul, dentro do campo, começando mais um projeto pioneiro do Sindicato de Atletas. O que vocês passam a ver é a forma que a gente imaginou de apresentar os meninos que fazem parte do nosso projeto Expressão Paulista para o mercado do futebol. Mas não é só isso. A nossa preocupação também, como nós trabalhamos de forma preventiva com os clubes, com a parceria com os clubes, é apresentar os atletas dos clubes para o mercado internacional. Por isso, estamos aqui com os representantes, Hugo Salcedo e Jorge Pangel, que tem a representação de quase 30 clubes na Europa, México e Estados Unidos. Eles vieram assistir aos jogos que nós organizamos com 8 equipes, para que, em havendo interesse, esses meninos tenham mais oportunidade, não só o pessoal de expressão, que está sem contrato, mas os atletas dos clubes, que embora com contrato, vão ter uma melhor capacidade profissional. E é exatamente esse espírito que o sindicato sempre divulgou, é dentro desse espírito que o sindicato trabalha, para fazer não só da relação de trabalho ela uma relação melhor, a vida do atleta melhor, mas trazer os clubes também, fazer com que eles se fortaleçam para fazer um futebol melhor. E é nisso aí que a gente está trabalhando e a gente tem certeza. Vai começar agora o primeiro jogo, que já é um grande sucesso. Oi, boa tarde. Meu nome é Marcos Truff. Sou diretor da WWC Brasil e parabéns, senhor presidente, para organizar esse torneio. Acho uma plataforma importante para jogadores do sindicato e os clubes em São Paulo para ser apresentado no mercado internacional. Tem duas amigos de longo tempo dos Estados Unidos, Hugo Salcedo e Georg Pangel, da Europa, representantes das organizações internacionais importantes, e também meu amigo Barroca Rodrigo, e vai ajudar para olhar esses jogadores, especialmente os goleiros. O objetivo do torneio é abrir o mercado internacional para os jogadores do sindicato aqui e também para os clubes de São Paulo. Muito obrigado para a organização. Bem-vindo no Brasil e obrigado para todos.